Hoje eu vou mostrar para vocês como fazer um super, ultra, mega cofre de papelão. Esse projeto fez bastante sucesso nas últimas semanas. Quem fez primeiro foi um canal chamado The Q. Esse Q não é nada do que você tava pensando. Só que eu achei que o projeto deles é meio complicado. Ele não explica algumas medidas, tem algumas coisas que a gente testou e não deu 100% certo. Então aqui no Manual do Mundo hoje, a gente vai tentar fazer um projeto um pouco mais fácil de fazer em casa. Mas que eu vou fazer com um cofre de papelão? Vamos falar a verdade, você tem diamante em casa? Você tem barra de ouro? Você tem mala de dólares? Não? Então por que você quer um cofre de metal? Mas falando sério, o bacana desse cofre não é o cofre em si, é você construir o mecanismo que faz girar o cofre e abrir a porta. Você vai entender 100% como funciona esse mecanismo. E os materiais você vai ter em casa, ó: dois lápis roliços, um palito de churrasco, um palito de sorvete, tudo isso dá pra substituir por objetos semelhantes, uma folha de papel sulfite e papelão. De preferência esse papelão aqui, que ele tem duas camadas, papelão duplo. Vou começar construindo o eixo do segredo do cofre. Vou pegar uma folha de sulfite, dividir em quatro e enrolar um pedacinho desse em volta do lápis. No final eu vou fechar com fita adesiva e é importante tampar totalmente esse final do papel para ele não enroscar. Vou pegar uma segunda folhinha dessa, enrolar em volta da primeira, formando mais um tubinho de papel. No final a gente vai ter uma espécie de uma antena com lápis, um tubinho e um tubinho maior. Depois disso, eu preciso recortar três rodas que tenham 4 centímetros de raio. É importante cortar o papelão com estilete com muito cuidado, porque essas rodas têm que ficar bem perfeitinhas. No final, eu preciso fazer um rasgo que tem uns 7 milímetros de largura e uns 25 milímetros avançando até o centro da roda. Na primeira roda, eu vou fazer um furo pequeno, vou encaixar o lápis e quando eu ver que tá bem a 90 graus do lápis, eu posso colar com super cola. Nas outras rodas, eu vou fazer um furo um pouco maior, vou cortar dois pedacinhos do cano mais grosso, vou colocar esse caninho em volta do cano menor, aí eu coloco as rodas de papelão e quando tiver a 90 graus, eu colo. No final, a gente vai ter um sistema assim, ó. O lápis, ele gira dentro do tubinho médio e essas duas rodas aqui vão girar em volta do tubinho médio porque elas estão presas no tubinho maior. Ou seja, o tubinho médio serve como apoio para todos os outros. Agora eu vou recortar as travinhas do segredo do cofre. São 4 retângulos de 1,5 por 3. São essas travinhas aqui que vão definir o segredo do cofre. Você pode colocar em qualquer ponto aqui nas rodas, mas vai um nessa roda que está no lápis, dois na roda do meio e mais um nessa roda de fora, todos virados para dentro. Não existe posição certa para essas travinhas, o importante é que elas fiquem de um jeito radial, ou seja, indo do centro até a borda. Vou usar cola quente, porque aqui eu preciso de um pouco de preenchimento. Só com isso aqui já dá para a gente entender metade do mecanismo do cofre. Presta bem atenção. Meu objetivo final para abrir o cofre é alinhar todos os buracos aqui. Para isso eu vou girar aqui o lápis. Olha só, primeiro eu tô girando só a primeira roda, a abinha dela vai pegar na segunda e eu passo a girar as duas. Agora a abinha dessa segunda vai pegar na abinha da terceira. E olha só, eu consigo girar o conjunto todo. Aí chega uma hora em que eu consigo alinhar, ó. Vira ao contrário, consigo alinhar o segundo buraco e vira ao contrário, alinhei os três buracos. Um probleminha que eu já tô vendo que pode acontecer nesse cofre é o seguinte: se essas rodas se aproximarem muito, elas vão encostar uma na outra e aí você gira uma e a outra gira junto sem que as abinhas batam. Aí vai dar tudo errado. Então o que eu vou fazer? Vou inventar um jeito de separar um pouquinho essas rodinhas sem que elas nunca mais voltem a encostar uma na outra. Para isso eu vou colocar um pinguinho de cola naquele caninho de papel central, que é só para as rodinhas não deslizarem e invadirem o espaço da outra. A próxima peça que eu vou construir é um L que tem 10 centímetros de lado e 3 centímetros de largura. São duas peças idênticas. Aqui bem na junção entre as duas pernas, eu vou furar com a broca, porque nesse lugar vai entrar um lápis. Em uma ponta do L, a mais ou menos 1 centímetro da borda, eu faço um furo com o palito de churrasco e na outra ponta do L eu faço um rasgo da largura do palito de sorvete. Primeiro que eu vou encaixar é o lápis. Esses L's tem que ficar a uma distância um pouco maior do que o tamanho das três rodas aqui. O L pode começar aqui, colado nessa roda que está no lápis, e ele tem que terminar depois do final desse eixinho de papel que está aqui. Então eu vou cortar um pouquinho desse eixo de papel, que é só para deixar o mecanismo um pouco menor. Vou usar um lápis aqui por dentro, que é só para dar apoio para o estilete conseguir cortar.
Agora eu consigo deixar o negócio um pouco mais estreito. Quando estiver bem certinho, tudo bem alinhado, eu colo com super cola. Para colocar o palito de churrasco, antes eu vou medir a distância e já cortar, para na hora em que eu for colar não sobrar nenhuma bordinha. Mesma coisa para o palito de sorvete, só que como sobrou uma bordinha aqui, eu vou tirar com estilete. A peça é essa aqui, mas dá pra gente dar uma emagrecida nela. Essas pontas aqui não servem pra nada, então agora que já tá tudo muito bem colado, eu posso me livrar delas e deixar tudo arredondadinho. Preciso agora construir uma base de papelão onde eu vou colocar isso aqui e a parte de trás onde a gente vai apoiar esses eixos, onde a gente vai prender esses eixos. Como que eu vou saber o tamanho disso? Eu alinhei aqui, ó, todos os furos, ops, e vou encaixar o palito nesse furo. Então eu tenho a máquina assim. A largura tem que ser isso aqui. Eu vou dar uma margem de erro. Tá dando 15 centímetros, vou botar um centímetro a mais de cada lado, vai dar 17 centímetros a base. E a largura tem que ser isso, ó. Tá dando 8, eu vou colocar 9 para ter uma margem de erro aqui só de 5 milímetros de cada lado. Para a placa que vai aqui atrás, eu vou ter a mesma largura. De altura, eu sei que isso aqui tem 10, ele vai ficar nessa posição, mas vai ter um papelão embaixo. Então, 12 centímetros, 12,5, tá bom. Eu vou aproveitar já para cortar duas peças, porque eu vou ter que usar uma idêntica do outro lado. Outra peça que eu vou cortar já é a lingueta, que vai ter também 17 centímetros de comprimento, a mesma coisa da base, por 3 de largura. Vou cortar duas peças. E também vou cortar a canaleta da lingueta, que é 1 centímetro de largura por 17 também. Então aqui eu tenho a base, a lingueta vai aqui, bem alinhadinha com a base, e em volta dela vão as canaletas. Eu não preciso encostar, que é bom ter uma margem de erro. E eu já posso colar isso aqui com cola quente. Com a canaleta instalada, eu já posso colocar aqui a lateral do cofre. É importante que ela fique exatamente na vertical. E tem aqui a base, a lateral e a lingueta correndo. Preciso instalar as rodas. Elas vão estar um pouquinho para cima da lingueta. Então eu vou colocar dois papelões de calço, coloco as rodas e eu tenho que pensar que vai ter uma lateral aqui. Essas rodas têm que estar a mais ou menos 1 centímetro dessa lateral. Com isso eu já sei, ó, com a ponta do lápis, eu já consigo marcar o ponto que eu preciso furar. Como tem uma lateral idêntica do outro lado, eu já vou furar as duas chapas ao mesmo tempo. Primeiro com uma broca pequenininha, depois com uma broca maior, porque aqui vai passar o tubinho de papel menor, olha só. Essa peça em L, eu tenho que apoiar esse pauzinho aqui, o palito de churrasco, em cima da roda, pode ser um pouquinho para trás, e ao mesmo tempo eu não posso deixar o palito de sorvete chegar em cima da lingueta, tem que estar um pouquinho para cima da lingueta. Então, sabendo disso, eu vou deixar aqui e cortar. Então, bora lá furar. Sempre com as duas laterais juntas, aí eu instalo essa minha peça em L e coloco a lingueta. O próximo passo agora é a gente alinhar aquele furo de novo aqui com o espeto de churrasco. Aí você vai perceber que eu consigo virar essa peça e fazer o espeto de churrasco entrar naquele buraco. Aí eu faço uma marca aqui onde o palito de sorvete está em cima da lingueta. Vou pegar uma peça idêntica e aqui na marca eu vou fazer uns 5 milímetros para lá, uns 5 milímetros para cá, cortar. Então eu pego as duas peças da ponta, colo em cima da lingueta, formando esse buraco que você está vendo aqui. Ele vai ter que encaixar exatamente no palito de sorvete. Só para reforçar, eu vou colar mais um pedacinho de papelão por fora e por dentro desse buraco. Agora que tá tudo pronto, eu posso colocar essas laterais, que tem 10 por 12,5. Você pode ver que essa da frente eu fiz um rasgo que é para passar a lingueta. Agora dá só uma olhada que belezinha. A lingueta tá para fora aqui, isso significa que o cofre tá trancado. Se eu tentar abrir, eu não consigo. Eu vou abrir por esse lápis verde aqui. Aí eu giro tudo para a direita, giro a quantia certa para a esquerda até alinhar o primeiro rasgo aqui, para a direita até alinhar o segundo rasgo, para a esquerda até alinhar o terceiro rasgo e tchanã. Vou girar isso aqui bem devagar para você ver. Ah! Então agora eu já posso colocar aquela outra lateral que estava furada. Como você pode perceber, ela ficou um pouco menor. Isso significa que as lateraisinhas pequenas deviam ter 10,5 por 12,5 e não 10 por 12,5. Para fazer a tampa em cima, eu vou virar de ponta cabeça e marcar no papelão. Eu não vou colar essa tampa, só vou colocar uma fita adesiva, porque ela vai servir de abertura de manutenção. Nessa parte de trás, eu preciso me livrar dessas pontas, então eu vou colar o papel, cortar fora o lápis com uma segueta e também cortar papel e lápis aqui com a segueta, deixando bem rente.
Tá pronta aqui a fechadura do cofre, agora eu preciso fazer as paredes, o teto e o chão. As paredes vão ter 27 por 23 e o teto e o chão 27 por 28. Vou pegar aqui uma das paredes para ser a moldura e a porta. Vou marcar aqui 3 centímetros na borda e depois cortar. Essa aqui vai ser a frente do cofre, é como se isso aqui fosse o batente da porta e essa aqui fosse a porta. Tem que colar a porta na frente da fechadura aqui, deixando 1 centímetro de cada lado. Então eu ajeito mais ou menos, marco os furos e posso furar com a furadeira. Esse aqui pode ficar um pouco maior do que o lápis porque ele não vai aparecer. Com um pouco de cola quente eu grudo a tampa em cima, depois eu vou recortar um círculo com 4 centímetros de diâmetro, igual ao de dentro, e com o raio do compasso eu já consigo dividir esse círculo em 6 partes. Aí eu corto e em cada lugar que eu marquei com o compasso eu faço um risquinho, que eu vou marcar em múltiplos de 5, de 0 a 25, e aí eu vou dividir isso marcando as unidades. Aí é só eu furar, encaixar aqui no lápis, colar e fazer uma marcaçãozinha na tampa. Pro outro lápis eu vou recortar uma roda de 3 centímetros de raio, outra de 2 centímetros de raio, colar uma na outra, fazer a marcação aqui de onde abre e de onde fecha, furar e colar. Quando a cola secar eu já posso cortar o pedaço de lápis que sobrou. Finalmente chegou a hora de a gente descobrir a combinação dessa fechadura do cofre. Vou descobrir porque eu não sei qual é. Você vai ver como funciona aqui. Agora eu começo a girar os números aqui para a direita, até que esse negócio vai se alinhar aqui com o pauzinho. Olha só, o buraco se alinhou. Aqui parou no número 26. E eu sei que começa sempre no sentido horário. Então vou anotar aqui o número 26. Aí eu começo a girar no sentido anti-horário. E agora é importante eu contar quantas voltas eu tô dando, ó, até esse buraco do meio se alinhar com o pauzinho também. Eu dei uma volta inteira e depois eu parei no 12. Aí eu volto pro sentido horário até essa última roda se alinhar aqui. Deu meia volta até o número 2. O segredo do cofre é esse aqui. Acabei de descobrir uma coisa extremamente imbecil que eu fiz aqui. Se eu for abrir a porta do cofre agora, supondo que esse aqui é o batente e a dobradiça esteja aqui, ó, vai chegar uma hora em que a fechadura vai bater no batente da porta e ela não vai abrir. Vou começar então cortando essa sobra que tem do lado esquerdo da porta. E aí também eu vou abrir 1 centímetro a mais nessa moldura, nesse batente aqui da frente. E para terminar eu preciso completar a tampa, então eu vou fazer um implante de papelão aqui do lado direito. Fechadura não vai ter jeito, vou ter que fazer com um pedacinho de papel cartão, que eu vou cortar da mesma altura da porta, fazer um talho de estilete no meio e dobrar em forma de V. A ponta desse V vai ficar voltada para fora do cofre, tô colando aqui com cola quente, primeiro no batente e depois na porta. Do outro lado do batente, por dentro, eu vou colocar uma proteçãozinha de papelão, que é para evitar que a porta vire pro lado de dentro. Eu já posso ir montando a estrutura do cofre, em cima da base eu já vou colar uma lateral e também vou colar a frente. Para fazer a travinha da lingueta, eu vou colar um pedacinho de papelão que pega só a pontinha dela e depois eu colo um outro apoio atrás que é para dar a sustentação. Aqui o cofre está travado se eu abrir. E finalmente a gente pode colar o fundo, a lateral que faltou e a parte de cima. A gente começou às 9 da manhã, são 6 horas da tarde e finalmente nosso cofre está pronto. Só que a gente não testou para ver se ele abre, né? Porque tá trancado aqui. Então eu vou embaralhar aqui. Ó, se alguém tentar abrir, não abre. Vamos lá então. Minha colinha tá aqui, ó. Até o 26. Depois eu volto uma inteira até o 0 e vou até o 12. E daí vou até o 2. Se abrir, vale um belo de um joinha aí, vai. Opa. Ah! Oh! Uau! Acabo de receber um pacotão do Manual do Mundo e ele sabe como fazer a Nath feliz porque, olha o recado, Natália. Você está recebendo um cofre com moedas valiosíssimas. Se conseguir abrir sem olhar as instruções, receberá juros de 100%. Meu, muito bom. É... bom... abre e fecha. Nossa, tá me dando calor. Tem certeza que isso abre? Isso aqui é um negócio pra criança, gente. James Bond não abre isso aqui, não. Vou fazer um furo aqui dentro.
Será que tem uma passagem secreta pro cofre? Meu, como é que abre esse negócio? Ah! Mari, nem com toda a minha vontade de ganhar muito dinheiro, eu sei que tem R$1 milhão aqui dentro. Tá pesado o cofre. Eu não consegui abrir. Eu sou um fiasco nacional. Peraí. Desafio lançado, hein? Se você e Berê conseguir mesmo abrir esse cofre, sem truque, te dou essa nota aqui de 100 conto, falsa, mas que é de coração. Beijo. Tchau. Se você ainda não é inscrito no Manual do Mundo, não se esquece de clicar no botão aí embaixo para se inscrever e depois no sininho para ser avisado quando a gente fizer alguma maluquice que leva o dia inteiro que nem essa aqui.